Deus seus abençoar. Tranquilo com vocês? Cambada. Tamo aí, Lagoa das Monstras. Hoje vou fazer uma coisa diferente pra vocês. Tô olhando aqui, ó. Um vara de vovó, né, galera? E dois morinetes. Uma morinete e uma carretilha. Sete anzol. Vamos armar nessa lagoa. Deixar aqui hoje, tardezinho, quase de noite já, ó. Mais de 5 horas. E não deixar pra olhar amanhã cedo, pra ver o que vai ter aqui, entendeu? Como tá difícil pegar de dia, de noite também frio. Vamos armar e vamos deixar. Vamos lá armar agora e você vê nas armas. E amanhã vê o resultado. Emendado no vídeo só, mas não pega o peixe, tá difícil. Mas agora não pega a saída, pelo menos puxar vai. E aqui sempre nós deixou, nós só pegou moça, né? Só tá indo top. Então vamos lá, curte, compartilha. Deus abençoe cada um de vocês, Deus nos guarde, Deus nos proteja, Deus coloque as santas mãos sobre cada um de nós, que Deus vai nos proteger, nos guardar, nos livrar de todo mal, porque sem Deus não é nada não. Bora com os peixes. Bora lá, gente. Vou aproveitar que ainda tá meio clarinho, pegar o trieiro aqui. E armar essas varas ligeirão. Com isca, que nós vamos usar é cará, tá? Algumas varas tem castor, outras não, que nosso castor já acabou tudo. Mas a isca é carazinho, tá? Vamos lá, vamos ver o que, é que vai dar aí. Já já nós mostramos pra vocês aí a lagoa aí e grava armando pra vocês. Gente, nós não esquecemos aí, se tem que voltar pra buscar. Olha a hora que nós vamos chegar aqui, tardão já. Isso é uma falta de sorte, né? Como é que não esquece as iscas, Lelé? Agora vamos armar as varas aqui. Tá tudo aqui já. Deixamos até aqui, ó. Os milho que nós vamos colocar numa serva que nós quer fazer. Agora segura aqui, Lelé. Deixa eu começar a trabalhar com esse negócio. Armar. Tira a bolsa aí que eu preciso da tua água um pouco. Peguei uma tilapa ali na abençoada, né? Aí, congelada, hein? Tem água aqui, tem? Nossa, congelada nela. Fazer as iscas. Isso não é consegue. Isso aqui é pra carinha mole. O bom dela é isso. Escorrendo. Duas. Ah, isso é difícil. Corta. Mais uma isca. Meter água no que o bicho já tá dura. Carne pode ser mole, mas tanto congelado, meu filho. É duro mesmo, gente. Opa. Mais fácil para nós, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aí, seis. Sete. Mais uma só falta, né? É. Deu uma suadeira aí, Rafael? Hã? Deu uma suadeira aí? Congelado demais. Mas não chegou ainda onde nós moramos, gente. Mas quando nós moramos, não tinha nem chegado aqui ainda. Dá, né? Dá. Quatro. É sete isca ou é oito? Oito, né? Uhum. Corta a outra, então. Agora dá. Isso aqui dá de brinco pros peixes, ó. Vamos olhar agora. É o que tem. Agora vamos armar. Primeira é essa. Enroscou tudo aí.
pra ela aqui. Vai arrumar aqui. Você sabe que daqui não é tão farolete, né? Nunca a luz que a gente tem é do celular. Vamos lá. Primeira parma. Depois você põe aí, né? Aí, estamos dentro da lagoa aqui já. Armado. Primeiro tá armado. Enfiar aqui dentro da. Pronto, tá aí, ó. Enfiada aí, armada. Primeiro tá armada. A próxima. A gente vai armar a segunda aqui. Destravar aqui a benção. Não, aqui não tem segredo. Deixa eu armar o outro. Já armei um ali. Vamos deixar dormir aqui, pessoal. Armar aqui a bicha. Vara aqui, ó. Pesadona. Joga lá no meio lá. Boa. Agora travei. Amanhã vocês vão ver o resultado. Aqui não sai mais não. Eu vou colocar um pouco. Deu no meio do mato aqui, ó. Aí. Bem firmado. Um aqui, outro aqui. Agora as varas. Tá lá, quietinha. Agora vamos armar as varas. Por enquanto, beleza. Vamos armar as varas agora. Gente, uma vara armada aqui, ó. No meio desse mato. Vou mostrar pra vocês as outras aqui. Nós sem farolete, vocês acreditam? Sem farolete. Outra aqui, ó. Duas. Outra aqui, ó. Ó. Três. Quatro com essa. Ó. Cinco. Seis. E sete. Ai! O bicho pegou meu pé aqui. Verme aqui. Eu saí com saco, tem um. O bicho tá dentro do meu pé aqui. É, filho da cola. Agora mandar, amanhã nós olha. Agora, gente, amanhã nós olha. Porque sem pescar sem farolete não dá certo não, né, galera? Só a luz do celular e depois descarrega e se arruma. Vamos mandar que amanhã nós olha de novo, cedo. Beleza, gente? Vamos aguardar aí. Quem sabe o que vai dar, né? Vamos ver. Valeu! Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. O rapaz, ele me vai olhar essas varinhas. Pra ver se pegou umas trairinhas. Tá com frio, galera? É isso aí, gente. Bora lá olhar as varas lá. Se tem alguma traíra. Vamos lá, quem sabe. Oito varas lá armada. Vamos ver o resultado. É, gente, agora vamos descobrir a verdade. Segura aí, galera. Lembra que entra dentro da água. Primeiro tá aqui, né, galera? Tá. Cadê a vara? Não levar ela, não, gente. Nem eu. Ih, saiu com a sua ela mesmo. Eu não sei. Daqui a pouco ela pegou, ó. Ué, cadê a vara? Ué. Aí ela levou a vara embora, cara. Ah, não, velho. Tá doido, se lasquemos. Aqui a traíra levou embora. Se lasquemos. Ixi. Mari. É, ué. Puxou tudo, Guilherme. Não, eu tô vendo ali. Aqui não tem que puxou. Rapaz, você traíra levou a vara embora ali. Aquela vara grande. Primeiro, vamos olhar. Nada. Aqui. Primeiro nada, mas pra lá leva embora. Nada. Vai levar ali e foi embora. Que azar da bexiga, hein, rapaz. Onde será que a traíra levou ela? Olha lá na frente, lá, ó. Aonde?
Olha lá, gente, não sei se dá pra pegar aqui, ó. Você não tá vendo a vara não, onde? Olha lá. Aqui, doido, vem cá pra você ver. Perto? Ih, duvido, sei lá. Lá no meio? Tá lá no meio da lagoa. Olha lá, naqueles matos ali da frente, ó, tá vendo? É? Naqueles matos lá, tá vendo? Tô vendo. Olha lá ela, olha lá, ó. Não sei se na câmera pegou aqui. Por causa desse sol aí que não deixou. Nada. Nada. Aonde que pegou, vai estar no meio da represa. A água tá gelada, Rafa? Oi. Você puxou. Inacreditável, porra dele. Olha lá, ó. Ah, a vara no meio, né? Então? Tem uma bichinha. Como é que eu pego aquela vara agora? Rapaz, isso é uma falta de sorte. E agora, cambada? O que vamos fazer? Então, ia dar a vara, tá lá no meio, cara. Tô vendo a vara daqui agora. Olha lá. Tá lá naquele matinho. Rapaz. Tô vendo a vara. Olha lá, tá vendo? Tem uns traíra aqui pra levar a vara pra lá. Dá uns 50 metros daqui até lá, né? Dá. Carregou a vara aqui, tá maluco. É. Faz parte, gente. Deus no comando. A gente, ó, despedido da vara. Tentei contar jeito. Vou mostrar pra vocês onde tá a vara lá, ó. Ó a vara lá. Estão vendo lá? Traíra vem. E é uma traíra grande para te levar uma vara naquele lugar. Mas quer ver que era que decorou de entrar na lagoa dessa com sucuri aí dentro? Ai, sem nada. Vai despedir, né, gente? Valeu!